Meu povo, hoje vai ter fogueira aqui no sítio São Miguel, ao lado do Recanto, bem perto. E esse sítio aqui é do seu Ivaldo e da Melry, meus vizinhos mais próximos. Olha, tanto que tá lindo por aqui, cheio de bandeiras. É a fogueira de São João. Por aqui já tem as mesas ali, as cadeiras. Tem uma churrasqueira. Vai ter muita comida típica por aqui, de São João. E vem com a gente. Aqui tem a lenha. Olha o tanto, gente. Daqui a pouquinho vai organizar isso aqui, que é para fazer a queima à noite. Meu povo, tudo bem com vocês? Aqui no Recanto tá tudo ótimo, maravilhoso. Amanheceu um solão, mas aquele solão, sabe? Lindo de viver. E eu vou aproveitar esse dia iluminado para plantar as sementes na horta e plantar também mudinhas de couve que eu ganhei da minha amiga Melry. Então vamos lá comigo. Vou compartilhar tudinho com vocês esse plantio. Bora lá, meu povo. Olha aqui, pessoal, a horta tá bem molhada, olha. Os canteiros bem molhadinhos. E agora vamos plantar. Lembrando sempre que quem planta colhe. Hoje, pessoal, eu vou plantar, ó, semente de rabanete, pimenta biquinho, manjericão, olha, da folha larga, salsinha, vou estar plantando aqui, e semente de rúcula que sobrou da outra vez, do outro plantio que eu fiz, sobrou essa semente, eu guardei e vou plantar. Mas se ela chegar a não nascer, porque já tem alguns meses, aí eu vou trazer outra. Porque, nossa, uma das verduras que eu mais gosto é a rúcula. E vou estar plantando também mudinhas de couve. Olha. Tá umas mudas boas. Já grandinhas. E bora lá. Gente, tem máquina trabalhando aqui pertinho. Tá um barulho tão forte. Olha, que eu acredito que vai pegar no vídeo aí a barulheira da máquina. E aqui, pessoal, nós vamos plantar o rabanete, ó.
Nos outros anos anteriores, a horta era bem grande, mas bem grande mesmo. Mas esse ano, acho que foi fazer mesmo só pra gente ter, né? Pra gente ter uma verdura fresquinha. Mas não vou fazer mais aquela horta grande, enorme. Porque só eu e meu esposo aqui na roça, né? E meu esposo ainda trabalha fora. Então, assim, é só eu mesmo. Então, rabanete, plantar rúcula. Gente, a rúcula ela é ótima para a saúde, para quem tem problema de próstata, para quem tem anemia. Durante a gestação é muito bom estar comendo rúcula, porque ela é muito bom para não deixar a mulher ter anemia. Até porque é uma época que é mais frequente a anemia na mulher durante a gestação. Então tem que ter uma boa alimentação. E a rúcula é maravilhosa. Aqui, pessoal, nesse cantinho eu vou estar plantando sementinha para fazer muda de jiló. Eu gosto muito de jiló. Também aqui vou estar colocando a sementinha da pimenta biquinho. A gente está fazendo mudinhas. E aqui eu vou colocar a sementinha do manjericão, pra gente fazer mudinhas. Hoje também, pessoal, eu vou estar mudando aqui mudinha de cebolas, porque tá no carrinho e eu vou tirar do carrinho as nossas mudinhas de couve. Estou meio gripada, meu Deus. E agora, pessoal, vou plantar as mudinhas de cebola. Elas estavam no carrinho de mão. O ano passado tinha muita cebola por aqui, mas a época da chuva elas, né, deram uma acabada. Também nós passamos a criar galinhas soltas e elas não deixam, que é a fita do meu chapéu. E elas não deixam, então eu coloquei no carrinho e passei uma tela. Aí agora eu vou pegar as mudinhas que estavam no carrinho e vou passar aqui pro canteiro da horta. Meu esposo aumentou o mangueiro dos porcos e soltou esses pequenos aqui. Olha, é ao ladinho da horta aqui, que é do lado de baixo. Soltou umas leitoas, uns porquinhos pequenos. Lá para baixo tem mais. Ó, vem subindo mais um ali, mais outra. As galinhas aqui convivem no mangueiro. Elas andam aqui, é tranquilo, os porcos não pegam elas. Isso aqui é a turminha pequena que tá solta aqui. Gente, olha o tanto que o bichinho fuça. Parece um tratorzinho. Trouxe a bacia de hortelã e Vick pra cá. Tem bastante lá em cima, mas eu quis colocar também
um pouco na bacia e deixar aqui na horta, porque é muito bom para ajudar a espantar pragas. Aqui eu plantei cebolinha verde e as sementes aqui para fazer muda. Ali as couve, olha pessoal. Acredito que ficaram com a distância boa. Mais couve. Esse canteiro ficou o rabanete e a rúcula. Nessa lateral eu plantei algumas covas, 8 covas de quiabo, bem beirando a cerca de tijolo mesmo, a parede. Eu amo quiabo. E é isso, pessoal. Nossa horta já tomando forma, né? Já mudando a cara, já com um verdinho ali, que faz toda a diferença. A hora que chegar as mudas de alface, eu planto e compartilho com vocês.